Salve, rapaziada, Bocão GFM00, iniciando mais um vídeo pro canal. Rapaziada, esse vídeo eu vou estar num encontro de carro rebaixado ali. Tá fazendo pouco vídeo no canal e o pessoal tá me cobrando muito. Então eu vou estar gravando algumas coisas que a gente vai estar fazendo aí aleatório, que acho que também pode ser um conteúdo bom pro canal, né? E o pessoal tá me cobrando muito, gente, que eu tô meio parado de fazer vídeo. É porque não tô saindo, tô rodando muito de caminhão. Então vou estar fazendo vídeo das minhas coisas aleatórias aí, andando de carro, encontro de carro rebaixado, igual eu fui num encontro de carro rebaixado lá em Belo Horizonte, do Arrastanos. O Levi fez 50 vídeos pro canal dele e eu fiz um só aqui da viagem. Eu tava gravando aí, ver se perde um pouco a vergonha de estar mostrando o carro do pessoal também. Falou, galera. Olha o Omegazão aí, o Matão. E o Levi pegou meu carro, a Saveiro, pra ir no encontro da Rifinha. Eu vou estar indo no Civic e o Gustavo no caminhãozinho dele. Falou, galera. Então, quem tá chegando agora no vídeo e não é inscrito no canal, se inscreva agora. Pra quem ainda não deu o likezinho, dá o like aí, que é muito importante pra nós. Falou? Tamo junto aí. É nóis, time. Galerinha, estamos aqui no encontro. O PH foi dar um rolezinho no Civic, ó. E aí, Paulo Henrique? Aí, ó, revivendo os velhos tempos. O que você achou? Será que é boy? Você até é doido. Maci, né? Saudades. Sério mesmo. A galera, cheio dos carros aqui, ó. O Levi chegou aqui na Saveiro. O Arthur foi ali nela ali comprar cerveja, pessoal. O Levi chegou na Saveiro, ligou o som aqui, virou ali. Aqui virou, a polícia já tava atrás dele. Cheio dos carrinhos baixados aí, ó. Colocar nessa câmera aqui, senão fica muito escuro. Olha lá o caminhãozinho que estava ali em cima do Arthur. Aí se liga. Paliozinho, pra quem me conhece das antigas, eu lembro que eu tinha um paliozinho desse aí, ó. 30 anos. É, que foco da tourada. Golzinho com adesivo de GFM, aí sim, deu valor. Aqui é os golzeiros. Claro, hein? A roda da frente. E Paulo Henrique, você tá bebendo essa cerveja tem uma hora de prazo aí? Não, uma hora que eu cheguei com ela, eu tô com ela desde mais. Eu vou, se ficar um dos novos, as Vortex. Dourado. Galera em peso aí. Golfão Flash, tive um preto também. Saveirinha linda, maravilhosa, quando eu vi. Essa tá maravilhosa. Vermelho aí. Fodózinho. Civicão branco aí, ó. Ó, deu de bandido. Civicão branco aí, igual o nosso. O Fit Uno, eu já vi as Fit Uno andando na rua e tudo, hein? Com teto. Cruz. Chevetinho do Juninho. Do cacete. É documentado aí, ela anda com ele na rua. Juninho é da JS. Juninho da JS vai montar suspensão lá pra nós no Civic. Espera só um tempo, deixa eu colocar isso aqui pra ele. Como é que ele tá andando, que ele tá indo de jeito, meu Deus. Aí, ó. Essa veirinha amarela lá, eu tava querendo comprar ela pra mim. O cara tá com amor demais. Olha que tem, que ovinho mais bonito. E o carro do Ian. O Ian lá, trabalhando na JS, suspensões. Vai montar o suspensão pra nós, trabalha com o Juninho. Só o filé. Eu tenho um Celtinho ali, dourado. Falou, né, galera? Olha lá, o Arthur chegando nessa vida. Se liga. Vai essa saveirinha vermelha que é bonita, viu? Chama. A cara do vagabundo. Alô. E aí, Arthur? No, matei a saudade. Já comprou a rifa? Ah, certeza. Essa é minha, viu? Do valor. E vai com ETzinho ainda, aí você vê. Chama. Vai desse aqui. Conta pro pessoal o que que eu comprei.
Coca zero. Você é pai, é com nós. É, galera, eu tô vendo que eu tô doente mesmo. Olha isso aqui. Todo mundo no encontro bebendo cerveja. E eu na Coca zero. Boiolei, não boiolei? Tá vendo? Aí, ó. Pô, é macio, hein, velho. Você tem que dar um olé no ciclo, você vê o que é macio. Trem é macio mesmo. Não, mas na suspensão, a pneuzinho daquele ali, o carro é macio, com boa, né? Aí, ó. Tá errado, meu velho. Agora eu sou geração saúde, só. Fala, boneco. Falou tanto de mim, né? Olha aí, abre aí pra você ver. Olha aí. Olha aí. Coca zero, olha aí pra você ver, olha lá, Juninho. Falou tanto de mim, Juninho. Você não fala... Ele falava que eu não era homem, que era menino, agora ia. Tava pra nascer. Oh, e o PH veio com essa latinha lá da Lagoa Formosa. Foi mesmo. Hã? Olha aqui. Sério? Tomei foi um enquadro, hoje eu tô meio triste. Nessa veirosa? Falou já? Conta, pessoal, aí o que aconteceu. Não, você não fez os cones não. Ali, liguei o somzinho pra chegar chamando atenção, né? Aonde? Pararam. Foi? Logo a polícia, logo atrás. Não, não, peguei isso aí. Deu ruim. Hã? Sai lá no canal lá. Vai sair no canal. Já tomou em quadro na doidinha. Filmou? Depois você me manda o vídeo que eu vou colocar, nem que se for em pé aqui, pessoal. Aí. Já avisei que vai dar merda isso. Olha que modernagem. Vamos ali filmar o rapazinho. Ele quer ver o caminhãozinho, isso. Aí representa, tá com a peita do GFM, ó. Quer tirar a foto aí dentro? Toca um negócio aí. Como é que é o seu nome? Gabriel, obrigado. É nóis, peraí. Manda um salve aí pro canal do Bocão. Salve. É nóis. Bota a pegada! Aí, agora eu vi vantagem, mano. Cuidado com os nossos carros aqui, mano. Aí dá pra dar um zerinho, ó. Sai, cachorro!
Nossa, eu pensei... E começou a virar volante. Então, galera, então é isso aí. Agradecer a todo mundo que tenha visto o vídeo. Espero que todo mundo tenha gostado. Um encontro na pracinha aqui em Passos de Minas de carro rebaixado. E é isso aí, galera. Vou estar filmando tudo pra vocês aí que eu consegui agora, a partir desse momento. Vamos ver aí se a gente vai estar mudando alguns conteúdos do canal aí. E agradecer aí todo mundo que tenha visto o vídeo até o final. Papai do Céu possa abençoar todo mundo. Se não deu o seu like, deixa agora. Deixa seu comentário o que você achou do vídeo também. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Timba. Pronto, o negócio aí.